aí galera, beleza? Hello bem na área, estamos com mais um vídeo. E galera, muito obrigado mesmo pelos 500 inscritos. E bom galera, eu tava com muita saudade de gravar mesmo, então vamos gravar aqui então. E dessa vez aqui eu estou com um aplicativo que é muito bom mesmo. Ele vai aumentar o som do seu aparelho, mas lembrando que é só as músicas que forem baixadas no seu aparelho, beleza? No YouTube não vai funcionar, beleza? Só as músicas que já foram baixadas no seu aparelho, beleza? E eu vou logo falando também que se por acaso começar a dar defeito no som, então pega e diminui aqui o negócio aqui que eu vou mostrar pra vocês agora, ou se não, vocês pegam e desinstalam, tá bom? Se começar a prejudicar o som do seu aparelho, beleza? Bom, assim que vocês entrarem nesse aplicativo aqui, vai aparecer aqui, ó, essa tela inicial aqui, ó. Ela vai estar no set aqui. Vai estar assim, ó. Vou colocar pra vocês aqui uma musiquinha aqui pra vocês verem como que tá agora, e depois eu vou aumentar no máximo pra vocês verem como que fica. Bom galera, vocês viram agora, né? Bom, agora eu vou estar aumentando agora por 100 não, 15. Bom galera, como vocês viram, tem uma diferença, vai ter uma diferença muito grande até. O som vai estar bem mais alto, mas como eu disse, se começar a prejudicar o som do seu aparelho, desinstala ou abaixa, beleza? Bom, aqui em EQ vai estar aqui a opção de equalizar a música. Eu não entendo muito disso aqui, então eu vou deixar assim mesmo, ó. Vai estar assim quando vocês pegarem e instalarem o aplicativo, ó. E se não me engano, esse Boost, ele aumenta também o som do seu aparelho também, mas eu não senti nenhuma diferença. E esse Virtualizer, que eu acho que é assim, também tem a mesma função, mas também não senti nenhuma diferença. Eu senti diferença aqui no comecinho, que realmente muda, deixa mais alto, tá? Bom galera, eu vou estar então saindo hoje por aqui então. Se você deixou, ou se você gostou, deixa o like, compartilha o vídeo com os amigos. Que mais? Me siga nas minhas redes sociais, me siga no Twitter principalmente, para vocês pegarem e ficarem sabendo das novas. Por acaso eu não estiver gravando vídeo, eu vou estar postando lá no Twitter, porque eu não tô. Beleza galera? E galera, eu não tava gravando por conta que tá tendo muita prova. Agora é o final do ano, então tá tendo muita prova, né? Então não dá pra me gravar, beleza? Tanto assim. Agora eu acho que... Bom galera, é só isso mesmo galera. Se gostou, deixa o like mesmo. E é só isso mesmo galera. Tchau galera. Eu esqueci uma coisa. Se inscreva no canal. Então, tchau galera. Fui!